Atenção, três criminosos escaparam da prisão. Vou pegá-los. Ai não, meu carro quebrou. Ai. Táxi, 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 táxi. Não. Me ajuda. Vamos lá. Oi. Oi. Me empresta seu carro? Ok. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau. Já sei. Vou arrumar o carro. Ai, ai. Adoro doces! O que é isso? Ah! Que lindos! Oh. Uau! Isso parece tão legal! Não cabe! Doceria! É a polícia! Sai agora! Hã? Ai não, polícia! Vamos checar. Aham! Você tá preso! Não! Já sei! Mel! O quê? Tô presa! Não consigo me mexer! Se renda! Ai, não! Pega! Rosquinha? Adoro rosquinha! Tchau, tchau! Ele fugiu! Não, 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 não! Não, não! Jogar lixo e roubar é muito feio! Desculpa! Pronto! Ops, desculpa! Tenho que tirar uma foto. Um criminoso já foi. Agora restam dois. Você não pode passar no sinal vermelho. Quantos brinquedos! Aposto que cabe tudo aqui nessa bolsa. Oh, oi! Tem um buraco no fundo da bolsa. Partiu! Loja de brinquedos! Oi, tem alguém aqui? Preciso me esconder. Cadê o ladrão? Vou procurar. Talvez aqui? O que é isso? Peguei! Olha pra câmera. Uau, cada carro legal. Talvez eu roube alguns. Atenção, roubo de carro. Tô indo. Vambora, vambora. É a polícia.
Oh? O que tá acontecendo aqui? Olá, posso te ajudar? Eu recebi uma ligação sobre roubos de carros. Não, tá tudo bem, só tem eu aqui. Desculpa, deve ter sido um erro. Pera um pouquinho. Ela me pegou. Você mentiu pra mim. Sorria. Bom trabalho. Ai, meu carro de polícia, você consertou? Sim. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Vamos! Que foi? Ai, não! Meu carro de polícia quebrou! Táxi! Táxi! Olá! Oi! Precisamos ir à polícia. Senta aí, por favor. Vamos! Bora! Vamos! Ei! Rosquinhas deliciosas! Venham! Rosquinhas! Para o carro! Tá bom! Você, fique no carro! Aham! Rosquinhas! Pega uma pra mim! Mas é claro! Oba! Tive uma ideia! Vem cá, polícia! O que aconteceu? Olha! Fugiu! Oh, não! Hã? Peguei! Oh, não! Você tá preso! Pode ir! Ok! Vamos! Não! Obrigada! De nada! Você não vai fugir! Táxi! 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 Temos um chamado! Temos que ir! Vamos, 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 vamos! Obrigado! Socorro! Minha casa tá pegando fogo! Socorro! Nossa! Já sei! Oh! Obrigado! De nada! A casa tá salva! Legal! Oh, não! Olha! O táxi! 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 Oi! Precisamos entregá-la na construção. Ok. Colocando os canos no carro. Vambora! Não combina. Vamos colocar no teto. Boa ideia! Encaixa aí. Bom trabalho. Um, dois, três, quatro. Agora vamos. Agora vamos. Ok. Tchau. Tchau, tchau. Cadê eles? Estão chegando. Olá. Oi. Vambora. Olha, obrigado. Próximo. Vamos.
Yeah! Valeu! Oliver, obrigada pela ajuda! Tchau, tchau! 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 Táxi! Táxi! Oi! Preciso da sua ajuda! Uh-oh! Vamos! Não, melhor aqui! Vamos pro hospital! Beleza! Por que paramos? O carro quebrou? Sim! Vou empurrar! Então vai! Tá pronto? Aham! Vem aqui, Oliver! Olá! Vamos que vamos! Ei! Você esqueceu de mim! Ei! Obrigada pela ajuda! De nada! Tchau! Tchau, tchau! Azul, amarelo, verde, vermelho! Azul! Uou! Oh! Amarelo! Carro amarelo em uma garagem azul? Não! Precisamos pintar o carro de azul! Tá bom! Vamos! Tchau, tchau! O que é isso? Uau! Vamos ver! Vamos colorir! Carro azul! Yeah. Uou! Vamos! Demais! Azul! Vermelho! Carro verde? Eu sei o que fazer! Vamos pintar! Isso! Agora é vermelho! Legal! Vermelho! Amarelo! Tá bom. Que divertido. Vamos nessa. Oh, não. Uau. Amarelo, verde, vermelho. Carro vermelho em uma garagem verde. Oh. Vamos pintar o carro de verde. É. Olá, hora da lavagem. Agora meu carro é verde. Legal! Verde! Tchau, tchau! Lá, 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 lá. Oh, não! O Adam precisa de um carro novo. Adam precisa de ajuda! Sim! Vai, vai, vai! Eu tenho um plano! Não, não, não! Hora de lavar! Tá, tá, tá. Ah.
gato. Obrigada, Roma. Não foi nada. Tchau, tchau. Legal. Ô, Luiz. Eba. Roxo. Ei. Verde. Uau. Amarelo. Precisa de ajuda com os balões? Me ajuda. Eba. Oi, Roma. Olá, eu sei o que fazer. Vamos. Tá bom. Tadã. Eba. Oh, demais. Fica bom. Obrigado, Roma. Tchau, tchau. Vamos brincar. Uou, Lego. Oliver, quer blocos de montar maiores? Sim. Tá bom. Hã? Oliver, vamos! Aham. É fácil! Fecha! Tá bom! Pip! Pronto! É! Isso aí! Vamos nessa! Verde! Azul! Oh, olha! Agora o último! Aham! Uhum. Oh, Eba! Tchau, tchau! Tchau, tchau! Sorvete! Uau! Ah, não! Meu sorvete! Papai? Ai! O que aconteceu? Meu sorvete caiu no chão. Quero outro. Já sei! Hã? Espere um minuto. O quê? Tadã! O que é isso? Põe eles lá dentro. Tá bom. Pip, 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 pip. Oh, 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 oh. Oh. Pronto. Uau. Aproveite o seu sorvete. Ah? Nham, nham, nham. Obrigado, Roma. Não foi nada. Legal. Tchau, tchau. Nham, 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 nham. Eu gostei. Uau. Não, está sujo. Preciso de outro. Me ajuda, me ajuda. Alguém? Parece que a mamãe precisa de ajuda. Sim. Oh, você precisa de outro slime? Sim. Veja só isso. Ai, ó. Uau, incrível. Vamos limpar o seu slime. Vamos começar. Isso. Hã? Olá. Meu slime ficou vivo. Vamos abrir. Sim. Oh, não. Parado aí. Ei, slime. Olha o que eu tenho pra você. Venha, venha! Uou. Vamos! É. Te peguei! Oh, não! Uou. Vamos conferir!
Tirei. Bom trabalho. Aham. Uhum.